Olá pessoal, meu nome é Adriana, estou trazendo aqui mais uma novidade. Dessa vez, além do arco ser decorado, eu fiz também flores aqui na parte de baixo, tá? Então, eu vim mostrar para vocês como fazer essa delicinha desse arranjo para você colocar na sua parede. Vem comigo. Eu fiz aqui, ó, com um bastidor de 35 centímetros, tá? E uma argolinha de 15. Então a argolinha vai ser o centro e a parte de fora, o bastidor, vai ser o que vai segurar o desenho, tá? Então, ó, se já sabe que serão dois círculos. Então, se você quiser começar no meio ali, já fazendo o desenho do círculo no barbante, dá também, tá? Eu tenho um outro vídeo aqui que eu mostrei como que faz esse miolinho. Às vezes você não tem essa argolinha do meio ali, né? Ah, como é que eu faço para começar direto no barbante? Tem como, tá? Você não precisa ter essa argola, não. Então vamos lá. Eu comprei esse fio de malha aqui, gente, e vou confessar para vocês que eu comprei errado, tá? 25 milímetros, muito fininho, muito, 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 muito extra premium, uma qualidade ótima, tá? Cores maravilhosas, mas muito fininha para os trabalhos que eu queria fazer. Eu não me atentei para isso e acabei comprando, gostei do preço, acabei comprando e na hora H era fininho demais, tá? Eu vou usar barbante de 8 fios. É o que eu prefiro trabalhar quando eu faço trabalhos mais delicados assim, porque o barbante de 24 fica muito pesado, né? Então, como já ia bastante informação, eu falei, ah, melhor fazer com de 8 para ficar fininho. Então, eu pego a argola e faço assim, ó, passo por dentro, pela parte de cima ali, depois por dentro desse espacinho que eu abri. E nisso eu vou puxando, ó. Eu gosto muito desse desenho, ó, passo por cima, depois venho por dentro e puxo e vou acertando um do ladinho do outro. Prontinho, gente, ó, ficou ali o um nozinho. Depois eu vou colocar o barbante exatamente em cima do nozinho para tampar, tá? Então a gente tem sempre essas diquinhas assim. Começou em cima do nó, não vai aparecer mais, tá? Agora eu peguei 9 metros de fio de malha, ó, enrolei na mão assim para facilitar passar em volta do bastidor, tá? Então, normalmente a gente corta assim para ficar mais fácil, mas aí vai dar vontade da pessoa. É porque como eu vou passar um do ladinho do outro, eu não vou fazer trabalhado neste não, só vou passar um do ladinho do outro, ó. Então, a gente tem que ir passando por dentro assim, fica mais fácil se você pegar só o tamanho que você vai usar. Então, como esse aqui é 25 milímetros, ele é bem fininho. Eu peguei 9 metros de fio de malha, ok? Você passa nele todinho, sempre dando uma puxadinha para ele ficar bem certinho, tá? Ó, vai acertando, colocando um ao lado do outro. Tem gente que gosta de passar um pouquinho de cola no bastidor, mas eu, gente, olha, sinceramente, tem uma coisa que eu não gosto de trabalhar é com cola. Então, né, fica uma sujeirada aí, tudo agarrando, tudo colando. Ai, eu não sou muito chegada, não. Mas se você por um acaso quiser, é uma dica legal para ele ficar bem justinho e não sair, tá? Mas se você apertar de uma maneira bem firme, você pode ficar tranquilo que não vai sair, não, tá? Então, ó, 30 centímetros,
Aí você vai acertando, vai vendo aqui se tem algum espaço que está aparecendo. Olha os dois lados, nunca olha um lado só. Vê se está tudo certinho para a gente começar a trabalhar. Tá? Então, esse vai ser o centro aqui e o bastidor vai ser a parte de fora. Eu agora vou colocar quatro barbantes em 1 metro. Tá? Então, todos eles têm 1 metro. Esse aqui tem 4, eu vou fazer isso 8 vezes, tá? Então, 8 vezes 4, 32, vai dar 32 barbantes de 1 metro. Então, eu pego 2, ó. Aí eu vou pegar 2 da frente e 2 de trás e vou fechar num nó quadrado. Então os 2 do meio eu vou deixar para frente e os 2 de trás eu vou deixar para fazer o nó, tá? Vou fechar bem firme. Ó, fecha esses 2. Depois venho do lado, também fecha 2. O mais firme que você puder, começa exatamente naquele nozinho para esconder. Eu vou adiantar aqui, porque agora é só você ir fazendo assim. Pega 2 e faz um nó quadrado, depois pega 2 e faz um nó quadrado de novo. Isso você vai fazer nos 8, tá? Nos 8 grupinhos. Agora faz o que, gente? Você pega metade desses 4 que a gente colocou, tá? E vai ali agora. Esses 4, como estão dobrados, vão virar 8. Então, você pega 4 dele, 4 do próximo, tá? Aí, nós vamos fazer 3 nós quadrados em um, depois 3 nós quadrados em outro e encontrar em um nó quadrado. Então, ó. 3. Pega os 4 da direita e faz também 3 nós quadrados. Agora eu pego 2 de um lado, 2 do outro e fecho ali no nó quadrado também. E isso eu vou fazer em todo o contorno. Agora eu vou fazer a mesma coisa, 4 para um lado, 4 para o outro, mas eu vou fazer 6, tá? É o dobro agora. Vou fazer 6 nós quadrados para juntar ali no meio igualzinho, só que vai ser o dobro do tamanho.
prontinho, gente, para não perder muito tempo filmando isso, eu fiz e depois só botei aqui, ó. Então, eu já tinha feito aqueles 6, agora eu fiz mais 6, que vão ser esses aqui, que não vão se juntar em lugar nenhum, só vão passar pelo bastidor, tá? Agora você pega as duas linhas do meio, passa por cima, e as duas de baixo ficam embaixo do bastidor, ó. Acerta bem rentinho, para ficar bem certinho. E aí você fecha um nó quadrado na parte de baixo. Tá? Você vem, ó, os quatro da esquerda, faz um nó quadrado bem certinho ali, ó, encostadinho. Isso você vai fazer em todos eles. Agora eu peguei alguns barbantes de 30 centímetros mais ou menos. Muitos sobraram dos que eu cortei na parte de cima. Vocês estão reparando? Na parte de cima eu cortei todos eles. Eu acabei o nozinho quadrado, deixei bem apertadinho e cortei bem rentinho, mas deixei um pouquinho ali de barbante desfiadinho para dar uma graça, tá? Aí você vem agora e coloca aqui embaixo alguns barbantes cruz, que vão ficar, eles vão ser a parte de baixo do colorido. Então, além de eu ter o desenho aqui da flor na cor crua, eu também vou ter a parte de baixo todinha ali da franja, franja entre aspas, né, gente? Da parte de baixo aqui da franja eu vou fazer também todinha com o fundo cru. Então, coloquei bastante barbante aqui, ó, e vou fazer essa metade da parte de baixo todinha com barbante primeiro. Agora eu venho com alguns pedaços de fio de malha e coloco ali nesse pedaço também, ó. Peguei um pouco dessa cor, mais um pouco aqui também. Depois fui trocando a cor para fazer algumas franjas coloridas misturadas com a crua, tá? Agora eu dei 3 nozinhos em cada final de fio de malha e cortei o restante. Vou fazer só uma pétala para não perder muito tempo. Vou deixar aqui o cardzinho da onde eu já ensinei a fazer essa flor passo a passo, para que a gente não perca muito tempo com ela também, né, gente? Senão o vídeo fica gigante e aí não é todo mundo que quer assistir. Então, ó, o que que eu faço? Eu pego 2 pedaços de fio de malha, no caso aqui eu tô fazendo fio de malha. Peguei mais ou menos uns 50 centímetros de cada um, porque essa vai ser a que vai sobrar mais fio para baixo. Então, sempre tem uma que sobra mais fios para baixo. As outras não, as outras eu já fiz com 35, com 40. Você coloca mais um fio do lado de fora e outro fio do outro lado de fora. E novamente vem e faz nó quadrado. Essa flor é uma das minhas favoritas, é a que eu mais gosto de fazer. Rapidinho a gente faz uma pétala. Quando você vê, já saiu uma flor inteira.
Então, eu gosto muito de fazer essa, além de ficar um docinho, tá? Aí, ó, eu fiz o nó quadrado ali. E vou fazer o nó quadrado aqui, nesses dois que eu adicionei agora. Tá? Ó, nisso eu já fiz praticamente um triângulo ali. Agora vem mais dois fios lá de fora. E eu vou pegar, ó, os primeiros quatro aqui, ó, e vou fazer um nó quadrado. Nos próximos quatro, mais um nó quadrado. E nos próximos quatro, mais um nó quadrado. Tá? Então, olha lá, você vai ver que fez um triângulo, foi só aumentando. Tá? Agora eu vou deixar dois para a esquerda, ó, você vê quem são os primeiros aqui, ó. Separa os dois. E pega os próximos quatro e faz um nó quadrado. Os próximos quatro faz um nó quadrado. Vai sobrar dois. Então, vai sobrar dois no começo e dois no final. Tá? Eu pego os quatro do centro agora e fecho um nó quadrado ali, tá? Então ficou já um desenho de uma pétala. Agora você vem e faz um festonê, o festonê para a gente arrematar aqui, ó. Faz um festonê normal. Aí junta as duas linhas, pega a próxima e faz um festonê normal. Agora pega essas três linhas, a próxima faz um festonê normal. Pega essas quatro linhas, a próxima faz um festonê normal. É assim que a gente arremata. Tá? Então assim, e essa pétala aqui é desse jeitinho que você vai fazer cinco pétalas dessa. O miolinho é uma pipoquinha, é só você pegar quatro fios e fazer uma pipoca separada e depois deixá-la ali no centro, tá? E aí assim você já vai fazer suas flores. Eu fiz duas grandes, exatamente com essa medida aqui, e fiz uma menorzinha, que ao invés de fazer subindo um, dois, três, eu fiz só um, dois, e só fiz três pétalas nela também, tá? Essa aqui, gente, é muito legal, é tipo uma folhinha, tá? Você pega quatro fios de malha, quatro barbantes que você for usar. Aí eu fecho ali em cima com um nó quadrado bem apertadinho. Ó, fica até difícil porque eu quero deixar ele bem apertadinho, aí o alfinete não segura. Mas coloca ele bem apertadinho para ele não desfazer. O primeiro tem que ser fechado assim, bem apertadinho. O próximo você dá uma distância, não uma distância grande, tá? Um pouquinho. Ó, dá uma distanciazinha
fecha outro no quadrado, tenta apertar o máximo que der, para ele não desmanchar, tá? Todo cuidado do mundo, vai devagarzinho, até que você sinta a firmeza de apertar. Apertou, agora você empurra, tá? O próximo já não vai ser do mesmo tamanho, tem que fazer um pouquinho maior. Então, já tenha na sua cabeça de você fazer um pouquinho maior do que você fez o primeiro. Ó, aí faz o nó quadrado de novo. Quando você sentir firmeza, você aperta. Aperta bem justinho. Ó, tem, essa maneira aqui é mais simples ainda, ó. Você já vai fazendo, para você ter a ideia se tá maior, você já vai fazendo aqui antes de empurrar, ó. Então, esse agora já foi um pouquinho maior. Aí, o próximo vai ser um pouquinho maior. Tá, ó, para dar aquela impressão mesmo de que tá aumentando, né? Como é o desenho da folha. Ó, aí você depois empurra todo mundo e dá esse formatinho aqui. Isso aqui é muito bonitinho, gente, para usar como se fosse uma folha mesmo caído embaixo da flor, tá? Então eu fiz duas verdes e fiz uma begezinha para colocar ali na parte de baixo, tá? Se você não quiser fazer, obviamente, né, é só mesmo uma ideia, tá ok? Novamente, você vai colocando na frente para você ter uma ideia de onde você quer que fique. Ah, eu já sei que a minha flor vai ficar no centro, ah, então coloca no centro. Ah, eu quero que a minha flor fique um pouquinho pro lado direito, então você coloca as folhas também pro lado direito, tá? Abre um caminho, acha um espaçozinho. Tá? Ó, separa todos os fios, acha um espaçozinho e aí você vem e prende aqui, tá? Prende com um nozinho simples. Eu já vou te dizer que você nunca vai deixar na do jeito que você colocou na primeira, você sempre vai dar uma mexidinha depois. Isso aí é normal, tá? Você prende e vê depois se vai ficar numa altura boa pra flor, você vai achando o caminho certinho. Eu vou colocar, ó. Pensei em colocar marrom primeiro, depois eu pensei melhor colocar menorzinha. E assim eu fui fazendo até que eu achei a melhor posição pro meu, tá? A flor foi a mesma coisa, eu fui achando um espacinho entre elas, tá? Entre os barbantes, entre os fios, achei um espacinho. Aí vou, dou um nó aqui atrás, ó, vira. Pode ficar tranquilo que depois quando você voltar para botar na parede para você consertar tudo, aí vai tudo pro lugar, tá? Dá um nó bem apertadinho e já firma ela. E assim você faz com todas as outras. Eu corto os excessos da flor, tá? Porque fica muita parte sobrando. Muita gente usa todos esses fios, mas como eu já tenho muitos fios lá na minha peça, eu achei que ia ficar grande demais. E aí tirei quase que 80% da linha que tinha sobrado da flor, tá? Depois eu fui acertando, você vai olhando, vai tirando todas as imperfeições, vai acertando. Eu no final ainda tirei um pouco desse verde da beirada. Ó, aqui tá mostrando com o verde, tá vendo? Eu vou tirar, vou mostrar pra vocês como ficou. Logo no final, eu vou mexendo, vou tirando aqui, vou tirando ali, até que fica do jeito que eu gosto. Aqui, ó, já foi o jeito que eu finalizei, eu deixei desse jeitinho aqui, eu tirei um pouco dos verdes da ponta, que eu achei que tava um pouco demais. Para clarear um pouco, eu coloquei um pouco mais de barbante cru, porque aí ele abriu a cor um pouco. Eu vou dizer para vocês que eu me arrependi um pouquinho de ter feito essa flor marrom, eu achei que ficou escura demais. Se eu tivesse feito talvez com barbante cru, eu acho que teria ficado perfeita. Tá arriscado ainda mexer e tirar ela daqui. A gente é assim, né? Porque a gente pode. Então, assim, se você achar também que ficou escuro, não pense duas vezes. Troca, porque não tem problema nenhum mexer na sua peça. Não pense que porque você fez, nunca mais vai poder mexer. Tá? Então, gente, olha. Essa foi a aula de hoje. Se por um acaso você gostou, se tem um like sobrando aí, dê pra gente que a gente tá precisando. Muito obrigada por assistir, a gente volta no próximo vídeo com mais novidades. Um beijo, fiquem com Deus, a gente se vê.